olha, pois eu não esperava nada daqui, quer dizer, a Junta de Freguesia já há tempo que foi falando no assunto, conversou com um ex-aluno meu, que é o José João Dutra, que já tinha feito vários projetos naquele sentido, e pronto, quer dizer, lembraram-se de fazer aquilo, pronto, é uma homenagem, é uma, como é que eu ia dizer, uma ideia que... É uma lembrança que fica ali, não é? Modifica de alguma forma estas lembranças e estas homenagens a nossa forma de ser, de estar, ou é completamente indiferente? Ou toda a gente gosta de ser lembrado? Pois, a gente gosta de ser reconhecidos, não é? Agradecidos, não precisa sejamos agradecidos, agradecidos, mas que se vejam, até porque há no Evangelho de São Mateus, há duas palavras, ou duas passagens que são complementares, são muito próximas umas das outras, estão lendo no contexto do Sermão da Montanha, que é quando Jesus Cristo diz assim, a falar a propósito dos fariseus e escribas que estavam lá nas vistas, para que serem aplaudidos pelos homens, assim, que não fizéssemos as coisas para sermos vistos, não é? etc, tudo mais. Mas depois, em determinada altura, diz também, um pouquinho antes até diz isso, logo a seguir ao Sermão às Bem-aventuranças, depois de dizer que vós sois o sal da terra, sois a luz do mundo, e que vejam as vossas boas obras e glorifiquem o Pai que está nos céus. Portanto, eu tenho esta perspectiva, quando a gente vê qualquer pessoa que faça uma boa obra, alguma coisa que é para o bem comum, para o bem da humanidade, acho que se deve reconhecer com certeza, mas deve sobretudo dar graças a Deus, por Deus ter dado a essa pessoa a capacidade e a vontade de querer colaborar assim nesse sentido, não é? Deixa-me só confirmar se o som está a chegar, que eu, nunca é tarde demais. Está a chegar, está ótimo, sim senhor. É isso mesmo. Está. É exatamente. Não, está bom, é mesmo assim, parece, sim senhor. Então, quer dizer com as suas palavras que é bom ser reconhecido, não necessariamente agradecerem constantemente aquilo que nós fazemos. Agradecerem a Deus e louvarem a Deus, não é? Isso é que nós devemos fazer, não é? Porque, ao fim e ao cabo, tudo aquilo que a gente tem é dom de Deus, menos o pecado, menos o mal que a gente faz, não é? De resto é tudo dom de Deus. Deus que dá a inteligência às pessoas, que dá as qualidades, que dá os talentos. O homem foi uma obra perfeita, nós é que ao longo do nosso caminho às vezes acabamos por estragar certos pontos que para os quais, pronto, nós tínhamos sido criados ou talhados para os termos ou fazermos as coisas de uma outra forma. Ora, eu penso que toda a criação, que é a obra, nós temos fé, dizemos que é a obra de Deus, é perfeita, mas o menos perfeita possível, digamos assim. Para quê? Para que o homem, para que o ser humano, ele próprio e toda a criação se vá aperfeiçoando, vá continuando a criação. Portanto, sempre que a gente se esforça para corrigir qualquer aspecto que seja menos bom, ou para aperfeiçoarmos aquilo que nós vamos tendo de bom, pormos a render os nossos talentos, os nossos dons, as nossas capacidades, estamos a aperfeiçoar a obra de Deus. Mas é uma coisa muito importante, que há bocadinho dizias, e já várias pessoas me diziam, se eu devia ser, era mestre, não sei o que, se eu fosse mestre, se calhar não fazia o que faço. Nem mexe. Porque, como é que eu sempre entendi a minha vida desde... O caminho às vezes também nos indica quais as direções desde, a desde o seminário, sempre entendi a minha vida como... algo que queria viver para ajudar a promover a humanidade, para ajudar os outros, ajudar a melhorar a minha terra, e depois aí por volta de 62, 63... O seu pai está com que idade agora? Estou com 75. 75, Já tem 3 lustres. É bom, está bem lustrado, é verdade, 3 camadas. Eu naquela altura, 62 ou 63, eu estava no meu 5º ano de seminário, 6º ano, talvez 5º ano ainda, porque corresponde hoje ao 9º ano. Eu tinha 16, 17 anos, por aí, e li num jornal, uma revistazinha, mas que tinha o nome de jornal, chamado Diálogo, que era da Juventude Agrária Católica, portanto, que era a Juventude Agrária Católica, era uma secção da Ação Católica, que agrupava jovens do meio rural, enfim, e nessa revista o autor desabafava, porque, lá num determinado artigo, porque
os jovens do meio rural vêm estudar e acabam de estudar, já não se importam de saber que o seu meio, quer dizer, os meios rurais vão ficando sempre cada vez mais pobres. É verdade, ainda hoje se passa isso. Que era o chamado, portanto, este êxodo rural, eles falam em êxodo rural. Bem, e o cá por mim disse, não, eu da minha parte vou fazer aquilo que puder para ajudar a promover a minha terra. Ajudar a promover a minha terra. E foi assim. Logo em 63 criei o grupo desportivo das Doce Beiras, a gente jogava na praça, 63. Daquela larga em frente à igreja, porque considerávamos os mais bonitos da nossa ilha. Não, é verdade, nós não tínhamos lugar, chegámos a pagar multas, e eu paguei uma multa que sempre considerei injusta, e naquela altura ainda foram 62 mil escudos. Espero bastante. Não, 62 mil escudos, já é muito. 62 escudos. Correspondia mais ou menos ao trabalho, a 2 dias e meio de trabalho de um operário. É bastante. E porquê é que paguei a multa? Paguei junto a muitos outros, já estavam muitos rapazes a jogar. Eu tinha uma bola e por acaso até nem estava a jogar. Nem estava lá naquele dia, mas eles foram pedir à minha mãe que lhe emprestasse a bola e eles foram jogar. Acontece que a bola foi lá para o quintal de um vizinho, que às vezes queixava-se, partia vidros, porque nós éramos rapazes, às vezes, pronto, a gente pagava os vidros, mas era sempre um incómodo para o dono da casa. E então o senhor pega na bola, mete no dia seguinte, mete dentro de uma cesta e foi para a polícia com a bola. Ora, e ele não sabia o nome de todos, mas deu o nome de meia dúzia deles. Eles foram chamados lá abaixo, pagaram uma multa. Os mais conhecidos foram à Baia. Não sei se foi os mais conhecidos, que acho que se lembrou, não é? E depois... os outros, esses, em vez de serem calados, não começaram a denunciar todos os outros que lá estavam a jogar e que a bola era minha. Ora, então fui na segunda remessa lá abaixo, pronto, e com ser injusto, muito injusto, porque eu não estava lá a jogar, não tinha culpa, a bola era minha, eles foram lá pedir a bola. Pronto, ok. Isto para dizer o quê? Isto para dizer que a gente não tinha lugar para jogar, é, não é? Portanto, naquela altura havia muitos rapazes nas 12, as 12 Ribeiras tinha, naquela altura, à volta de 1.300, 1.650 pessoas, que era bastante, não é? Bastante. Os têm nem sequer 500 pessoas. Não é? Na altura, faz-me lembrar realmente, pronto, e conheço o padre, e falo isso inúmeras vezes, desde criança, e nós realmente jogávamos à bola, eram com a minha, aliás, as balizas eram as entradas para os pátios das pessoas, porque não haviam as condições que realmente... Pois, então, hoje em dia existem. Então, acontece o seguinte, em 63 fundou o grupo esportivo da... Exatamente, e nós já no 62 no verão, quando estava de férias, eu e o meu colega Superiano, a gente jogava com o grupo das Doce, e então jogávamos nos cerrados que tinham sido semeados de trigo, depois de cortarem o trigo a gente jogava lá, mas depois em 63 a gente vai arranjar um campo. E falei lá com umas senhoras velhinhas, as tias Bentas, como eram conhecidas, porque o pai dela era Bento, o pai delas era Bento, Bento da Rocha Coelho. Então a gente pedia para as tias Bentas, não é? Duas senhoras solteiras, elas tinham lá dois cerrados abaixo da igreja, onde eu usei o campo de jogos, o princípio do campo de jogos, não é? Portanto, logo por lá abaixo eram os dois primeiros cerrados, os dois, não, o terceiro e o quarto. Naquela altura eram os dois primeiros, mas depois acrescentaram sempre o campo grande da igreja, eram dois cerrados de alqueiro, portanto, eram dois alqueiros. E tirámos a parede do meio, falámos com ele e disse ao gajo, naquela altura a renda de um alqueiro de terra andava aí à volta de 200 escudos. E eu disse às senhoras, eu sei que o rendas é 100, 200 escudos, mas a gente vai dar 400 escudos por alqueiro. Ora, as senhoras ficaram todas contentes, guilherou, pronto, e arrendaram-nos aqueles cerrados. Depois tiramos a parede do meio, arranjamos as paredes coisas e começámos a jogar lá. Jogámos lá, inaugurámos no dia 1 de dezembro de 1963, até o seminário é que veio jogar, estava um dia muito mau tempo, jogámos só meia hora, não é? E pronto, então começámos, os rapazes ficaram todos contentes, quer dizer, a gente não tinha nada para onde, e já nunca mais precisávamos estar a jogar na praça, porque jogávamos, tínhamos aquele campo para jogar. Pronto, e é não vou estar a demorar muito mais com esse aspecto, mas pronto. Não, mas é bom passar a partir daí, sim senhor, pronto, também reunia muitas vezes com os jovens para a gente conversar e transmitir a eles aquilo que a gente ia aprender no seminário, porque o seminário dava-nos uma boa formação. Pronto, e foi assim, quer dizer, e mesmo depois quando... Era um misto daquilo que o senhor padre aprendia no seminário com as vivências do dia-a-dia, com o nosso cotidiano. Depois estava a haver umas certas mudanças, que era preciso melhorar a coisa, portanto, as pessoas, as lavouras eram muito pequeninas, 3, 4 vacas e pouco mais do que isso, e uns bezerros, mas depois começaram as lavouras a crescer, e os lavradores queriam água para o gado nos bebedouros.
As mulheres queriam água de manhã para lavar a roupa nas pias junto aos besouros. Sim, senhora, é verdade. E a água corria, por exemplo, no caminho de cima, na beira das 12, no caminho de cima, tinha lá um tanque muito grande, mas tinha um tanquezinho pequenino, ele enchia rapidamente e a água corria durante toda a noite para a Ribeira. E para a Ribeira das 12. Havia que aproveitar a água. Pronto, que aproveitar. Então começámos a pensar, olha, a gente vai fazer assim, assim, como vamos aumentar esses besouros. Mas ainda antes disso, havia um chafariz no largo da igreja, que era um chafariz muito bonito, em oval, até um filme de 1937, salvo eu. Ah, eu ia dizer 27. 27, talvez seja. 27 ou 37. Ele ainda lá está, não é? É aquele que lá está. Exatamente. Aquele chafariz foi tirado quando asfaltaram uma estrada, a estrada regional, hoje é regional, a estrada era na estrada nacional, não é? Quando asfaltaram o largo e tiraram um chafariz. Exatamente. Isto foi em 53, 54, estava na escola primária ainda, portanto foi mais ou menos 53, 54 ou 55. Era na pedra e puseram no caminho de cima, ali à boca das ladeiras, sabem daquelas ladeiras, não é? Lá um bordeirozinho tão bem. E então, essa pedra teve para ali anos. Um dia, eu era já padre, em 1900, nas férias de 1970, eu ia trabalhar, às vezes ia trabalhar com o meu pai, e vinha mais o meu pai de lá de cima das pastagens, ia passando com umas vacas, um senhor que morreu agora há pouco tempo, com 96 anos, o Manuel Mendonça, e ele diz-me assim, senhor, tinha aqui a pedra para se fazer o chafariz, está aqui há tantos anos, nunca se fez nada, e esta faz-nos tanta falta. Ele ia com o gado e dizia, se tivesse aqui um bodouro, já tinha, dava água às vacas, não sei o quê, agora tenho que ir longe com elas, vai. Então, e ele diz, eu até estava na exposição de há dois, três dias para ajudar, falando tal também que era o José Frontela, que morreu agora há poucos anos, eu, de caminho de cima. E trabalhei com o Frontela, que acho que também já faleceu, que morava cá em Beas, na altura em 80, no Guaro, um forte careca, deve ser ao filho ou neto, se calhar, desse senhor. Que a mãe então estava a camar. Ah, tem só o Paulo Jorge. Esse é o Paulo Jorge. É, mas esse... Ou se calhar não tinha nada a ver com o outro. Tem, mas é lá mais para trás. Os Frontal foi um que morreu ao cabo de cima, quer dizer, ele morava ao cabo de cima da Ribeira das Onze. Sim, sim. A Ribeira do Salão para cima, sim, né? Logo cá, assim, uma casinha pequenina, logo em vir, logo lá à direita, à esquerda havia uma casinha, ele morreu agora há pouco tempo. Bem, o José Frontal também estava na exposição de idade, e eu vim para casa e pensei naquela, disse, mas se calhar aqueles tipos dizem aquilo, se calhar muitas outras pessoas são capazes de ajudar. E eu no dia seguinte fui para Angra, e eu não tinha grandes conhecimentos em Angra, porque a gente não tem, mas pronto, e estava a começar a minha vida de padre, e fui falar com o Luís de Melo, Luís Pacheco, Luizinho de Melo, que não sei se você conhece, ele é natural das 12 Beiras, casou em São Bartolomeu, viveu em São Bartolomeu, agora está em Angra, está já um bocado adoentado. Ele trabalhava na Secretaria da Câmara, e eu conhecia bem, fui falar com ele, disse, olha, passas isto assim, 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 e ele disse, olha, muito bem, vais falar com fulano tal, que trabalhava no Governo Civil na altura, e mais vais falar... Não, ali antes, vais falar ao governo, aos serviços municipalizados, falar com o Sr. Arnaldo Vieira Lopes. É uma pessoa muito, muito acessível, uma pessoa de coisas e tudo mais. Mas antes passas pelo governo civil, tem uma pessoa das 12 assim que é capaz de ajudar. Pronto, e lá passei. Mas depois fui falar com o Sr. Lopes. Entretanto, eu tinha calculado mais ou menos, porque tinha que ir buscar a água para esse chafariz das ladeiras, tinha que ir buscar água a cerca de 1.100 metros, é era longe, é lá em cima, ao pé da praça, onde é aquela zona de lazer das Duas Ribeiras, era lá mais dentro um bocadinho. Pronto, então fui falar com o Sr. Arnaldo Lopes, ele diz-me assim, ele recebeu muitíssimo bem, ele diz-me assim, olha, a gente até tinha verba neste momento, não temos é pessoal. Disse assim, então está bem, que a gente tem pessoal, a gente arranja o pessoal. Estou a dizer, rasca a sua parte, que faça a minha, exatamente. Mágico. E depois disse assim, e eu disse, eu sei que aquilo vai ser preciso mais ou menos 1.100 metros de tubo, eu sei que vai ser muito dinheiro, e ele diz-me assim, agora já não é os tubos de barra, a gente disse serem tubos de barra, agora já não é tubos de barra, agora temos uns tubos de PVC. PVC. Já há 50 anos. Exato. Não era? É, em 70. Há 50 anos. Há 50 anos. Já. E ele diz-me assim, pronto, PVC, se eu aguilhava outra coisa vai ser muito caro, e ele diz-me assim, não, se eu calculou mais ou menos quanto é que custa um metro de tubo, assim, não sei se disse à volta de 6 escudos, assim, não, são 9 escudos cada metro, não é? Aquele metro para ali é tubo de 3 quartos, assim, muito bem. Ora, conversámos e coisa, e depois eu disse assim, bem, mas a gente não tem experiência de fazer bedouros e coisa, nem de pôr os tubos, a gente vai abrir a vala e se os serviços municipalizados nos dessem um mestre para orientar as coisas, eu disse, olha, o José Quetano,
é o pai do José Lázaro. Ok. Estás a ver aquele lá que é vizinho, não é? Quase. É quase. Vizinho da tua sogra. Diz assim: o José Quintana lá das 12 Ribeiras, ele é mestre, ele vai fazer isso. Pronto, a gente dá o ano, pronto. Tudo muito bem, foi tudo muito organizado. E vem para cima, na altura. Já estava nomeado para São José Ponta Delgada para cooperador, isto foi talvez em novembro, está a fazer 50 anos agora mesmo, talvez. Disse-lhe assim, o Padre Machado, que era o Parque das 12 Ribeiras, que anunciasse na igreja, tal dia assim, assim, a gente vai começar a abrir a vala para... Escusar-se será dizer que eu fui o primeiro a chegar lá ao lugar, não é? A ânsia e a vontade mas, era tanta. Mas naquele dia, apareceram, nunca mais me esqueci, 26 pessoas, 26 então, bastante, obras, 26 bastante, obras. Bastante. Foram, dizer, muita gente trabalhava, a pessoa conta, foram ao Gada, quando acabava, era 9 horas mais ou menos, e aqui depois íamos almoçar de volta da uma. Pronto, havia espírito de comunidade. Pronto, então, ver que tinha que se passar lá num determinado lugar que tinha pastagens. E a pastagem é muito dura por cima, mas por baixo é mais mole. Às tantas, diz-me o meu padrinho já Machado, que é o pai do José Dimas, que tem aquela casa da Datafona. E um dos José Menezes, que era meu parente, primo do meu pai, que foi para morrer na América, já morreu também, e ele diz assim: Maria, a gente tem estado aqui a conversar, a me lembrar, a gente vai buscar um acha-rua e uns bois, eu vou buscar os meus bois, diz o meu padrinho, e aqui o José Menezes tem a charrua, vai trazer a charrua, a gente vai dar aqui dois regos nas pastagens, depois é muito mais fácil para acabar. E foi assim, quer dizer, abri-se a vala quase toda, né, do primeiro dia. Engraçado. E depois, entretanto, fui para São Miguel, eles acabaram de abrir o resto, e puseram, quer dizer, uma coisa que estava para ali. Há muitos anos. Então, depois desta primeira iniciativa, começámos a perceber que as pessoas que se quisessem colaborar, que se fazia muita coisa. Uhum. E fez-se muita coisa nas 12 Ribeiras com a colaboração das pessoas. É verdade. Que é... Aqueles caminhos de acesso aos terrenos agrícolas. Vamos falar, eu não sei quanto tempo é que tem para estar a falar, não é? Mas depois tu cortas isso. Não, eu corto aí. Não é preciso cortar. E também é que até à 1 da tarde e tem tempo para estar. E depois, depois passámos então a ampliar os bebedores. Os 40. A canada do caminho dos 40 é também da autoria do seu pai. E depois vamos fazer, e vou falar deles. Depois disso, depois dos bebedores, portanto fui para São Miguel, teve lá 2 anos e tal, fui no fim de dezembro, princípio de dezembro de 70, e depois fui chamado para secretário do Sr. Bispo em fevereiro de 73, e quando vim para a terceira como secretário do Sr. Bispo, era Dom Manuel na altura, eu pensei sempre ajudar os 12 obreiros naquilo que pudesse, e realmente para querer. Então começámos a organizar as coisas para fazer os tais caminhos de penetração para as terras, não é? Que era muito necessário. E começámos, salvo erro, no dia 11 ou 14, naquela altura nem pensei que era o dia de São Martinho, o dia 11, dia 14 de novembro de 1974, portanto há 56 anos. 56 anos, é verdade. Há 56, não, 46, não, 46, 46, 46, 46, 46, exatamente. Eu sou padre há 51, foi há 46 anos. E começámos pela Canada da Misericórdia. Sei. Mas havia Canada, começámos por aí, não é? Começámos por aí. Quase em frente à Canada das Relvas. Exatamente. Ali abaixo. Que aquilo, muitas pessoas conheciam aquilo pela grota. Aquilo era um caminho muito cheio de rochas. Pois realmente é um caminho com uma inclinação. E depois lá embaixo, quando há aquela variante para um lado e para o outro. É verdade. Pronto, aquela Canada da Misericórdia servia à zona de terrenos melhor da freguesia. Ah. Terrenos agrícolas. Tem lá embaixo uma planície, quase uma planície, não é? Mas. Devido que é o fato, por exemplo, de ficar a meio da freguesia e de se poder expandir para um lado e para o outro. Não, porque não necessariamente. Não pensámos naquela e foi decidido democraticamente, para essa expressão, não é? Porque as pessoas disseram, não, a gente vai começar pelo caminho da Misericórdia, porque o caminho da Misericórdia é que serve. Ah. É que serve muitas terras, não é? E começámos por ali abaixo. E em princípio, à noite reuníamos com as pessoas que queriam, a gente conversava, víamos opiniões e eu dizia cá comigo, olha, a gente se abrir em cada ano 500 metros, ao fim de 10 anos são 5 quilómetros. É verdade. Então, começámos por ali, o que acontece é que a gente tem 2 anos... E era aberto como, seu padre? Em dois, não havia muitas máquinas na altura. Pois, em 2 anos nós acabámos por abrir talvez uns 6 quilómetros, não é? Bom. Ultrapassou as expectativas. Muito. Então foi assim. Estamos ali a seguir ao 25 de Abril. Foi criado depois do 25 de Abril para ajuda à lavoura. Agora foi criado um programa pecuário dos Açores, PPA, foi conhecido PPA. E quem administrava esse programa, havia uma comissão constituída pelo senhor Engenheiro Lídio, que
que era o diretor dos serviços florestais, o engenheiro Marcelo Betancourt das obras Marcelo. Públicas, o senhor doutor Leal Armas dos serviços agrícolas, lá de cima, portanto da pecuária, e era, salvo eu, também o senhor engenheiro Urique da Câmara. Engenheiro Urique. Engenheiro Urique. Portanto, e nós começámos, portanto, eles organizaram a coisa e eu fui falar com eles, nós temos esta ideia assim, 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 e vamos colaborar, se vocês quiserem colaborar, gente, e eles começaram a ajudar. O engenheiro Elidio da Florestação, a gente havia muita rocha por ali abaixo, nem havia, se houvesse giratórios como há hoje, era uma maravilha, era uma maravilha, não é? É verdade, ou mesmo retroescavadoras, não é? Então era assim. Ele disse assim, mandei buscar, ou eu vou mandar buscar à Suécia, que tem um catálogo desse sentido, uns como é que se chama aquilo, compressores autónomos, os compressores autónomos, uns martelo compressor autónomo, Pionjar, nunca mais me esqueci o nome. Então mandou buscar dois, havia assim, eu trabalhava a gasolina, e portanto era mais ou menos este tamanho. Tinha já duas mãozinhas para se pegar? A gente punha, exatamente, e punhamos às costas, como se fosse preciso, de um lado para o outro, para abrir furos, para arrebentar rocha. E a rocha era arrebentada com gelamonite, portanto com dinamite. As velas de... Eu dei centenas de quilos de explosivos. A gente é que fazia aquilo com muita cautela, sempre tudo mais. Mas aquilo começaram depois a levantar problemas. Eu já tinha uma dificuldade para arranjar explosivos. Fazia à base de explosivos, não é? Felizmente nunca nos aconteceu assim nenhum, corre-se risco, mas pronto. E era. Nem havia ainda as pás carregadoras. Aqueles que chamam as paloias. Então carregavam havia bons, não? Aquela já foi carro. Foi na estrada das 12, a estrada de mate. Eu era miúdo quando eles fizeram aquilo. Era. Nem as caminhonetes também não. Havia um D6. Um D6 é um. Um Caterpillar, era da marca Caterpillar, um D6, portanto uma máquina de rastros, só empurrava, e havia o Reaper, atrás, que não era para arrancar alguma coisa, era assim, as paloias, como a gente diz, os pais carregadores, só começaram a vir para aqui, depois do sismo, então apareceram muitas, fizeram muito serviço, não é? Bem, é verdade. Consegui arranjar-nos também lá um dumper, não sei se sabes o que é um dumper, não? Tínhamos montes de dumpers no guarda na altura, que é aquele carrinho que tinha para a frente, exatamente, quadrada, aquilo dava muito jeito. A gente carregava, metia a pedra para dentro e levava a pedra, mas hoje uma pá faz muito mais serviço e melhor e com mas na altura trabalho. O dumper ajudava mas bastante, ajudava. E as pessoas começavam a aparecer um trator ou outro, as pessoas começaram a ajudar também com os seus tratores, mas poucos, ainda havia poucos, e nós pagámos também alguns tratores para fazer alguma coisa que era preciso fazer, e íamos aproveitando, e a ideia foi sempre esta, quando possível, largar um pouquinho de um lado e um pouquinho do outro, para um mínimo de 4 metros, fazemos aí à volta de 4 metros, mas quando foi a dificuldade, porque aquelas canadas tinham 2,60 metros, 3 metros no máximo, não é? Portanto, eram estreitas. Eram muito estreitas e os tratores não se podiam servir à vontade. Tem que haver pelo menos 4 metros e tem que haver alguns espaços, de espaço a espaço, tem que haver uns sobre larguras para poderem passar um trator pelo outro. Mas já houve pessoas que no princípio, poucas, quase toda a gente aderiu, e algumas no princípio estavam renitentes e acabaram depois por aderir também. Viram que a necessidade realmente fazia com que se tivesse que abrir? E eu tive que usar um estratagema de dizer que aquilo não era uma... Ah, porque dizia, aquilo basta só abrir um palmo ou dois para poder passar um trator. Isso é um trabalho escusado, vai dar muito trabalho a tapar paredes, a mexer com paredes e não resolve. Portanto, a gente aqui pelo menos para 4 metros, hoje até se faz é pelo menos com 5 metros. Exatamente, né? Mas fazia isso uma coisa já de uma vez por todas. Pronto, como se costuma pronto. Dizer. Exatamente. E então tive que dizer às pessoas que aquilo não era uma canada, aquilo era uma estrada. Uhum. Não era estrada nenhuma. Não era. Acabo pelo mesmo todos dizer sempre, aquilo era uma canada e é uma canada não estreita. Era canada, nem era caminho, era uma estrada. Era uma estrada, quer dizer que era estrada. Era uma estrada que é para as pessoas verem que tinha que ser largo, não é? Exatamente. Pronto, e lá fizemos, porque aquilo era assim, na misericórdia, quem deste a misericórdia, já disseste com certeza, já cheguei, sei, já fazia uns
500 metros, um caminho para a direita e outro caminho para a esquerda. Exatamente. Aquele para a direita existia, era estreito. Exatamente. Ia por ali abaixo, mas não ligava depois lá embaixo. O da esquerda, o para a direita era assistir, o da esquerda, estou talvez. Não, está bom, ainda está bem. O da esquerda ia pelas terras abaixo. E só abriam as servidões para as terras, salvo erro, ali no mês de julho, que era para colher os trigos, e depois fechavam, salvo erro, fins de, em outubro, acho que era em outubro, a princípios de novembro, depois de fazerem as, aquilo que chamavam os outonos das terras, para semear outro moço, semear a erva. E nesse caminho da esquerda é curioso que um ano passava mais nos prédios mais à esquerda e no outro passava mais à direita. Portanto, era preciso fazer caminho. Pronto. Então fomos fazendo, quer dizer, e aí nesses lugares onde não havia caminho nenhum, as pessoas é que tiveram que dar metade de um lado e metade do outro e pronto, e foi assim. Às vezes perguntam como é que se chama aquele caminho. E há tempos no fundo da Junta de Freguesia, o Paulo Jorge, que diz que está agora a trabalhar na Junta de Freguesia. Paulo Jorge Melo. Diz-me, como é que se chama aquele caminho? Porque não sei quem se chama aquele caminho. De quem é aquele caminho? E disse assim, aquele caminho é... o Herói diz que não é deles, a Junta de Freguesia diz que não é, chama aquilo um caminho agrícola, portanto alguém deve... exatamente, alguém deve pertencer o... E então, tentado a pensar, disse, qual é o nome daquilo? E disse, aquilo é Canadas 40, não, Canadas 40 é a última canada de Santa Bárbara para o lado das 12. Sim, senhor. Nós abrimos a Canada 40 em vez de abrir a Ribeira das 10. Sai em Santa Bárbara, não é? Sai em Santa Bárbara. É a primeira canada de Santa Bárbara à direita, quem vem para o lado de baixo, quem vem das 12 para cá. E eu tentado a pensar nisso, dizia-me, aquele caminho, e tenho que fazer esta proposta à Junta de Freguesia, e se tu quiseres fazer, podes fazê-lo, que é, aquele caminho devia ser denominado caminho da entreajuda. Nós temos aqui a canada da ajuda, e aquele seria o caminho da entreajuda, porque houve ali muita entreajuda das pessoas que deram terrenos, mas sobretudo das pessoas que trabalharam, e que trabalhavam com muito entusiasmo. Houve pessoas... Eu até nem sei porque é que se chama a canada dos 40, portanto alguma coisa deve ter dado origem. Na canada dos 40, suponho que é por isto, canada dos 40 deve ser por isso que o teu sogro e o irmão têm lá onde fundo da canada, têm uns prédios que estão divididos por metade. E eu suponho que aquilo ia ser à volta de 40 alqueiros. E suponho que cada canada servia aqueles 40 alqueiros por ali abaixo. Eu suponho que é, mas acho que informar. Perguntar ao Paulo João Paulo. Paulo João. Exatamente, que é o primo da tua mulher, não é? Perguntar a ele e ao Nunes, aquilo deve ser à volta. Mas realmente, Canada da Entreajuda era um nome muito, muito engraçado. Eu acho que seria interessante. E correspondia... Porque o governo ajudou, porque a população ajudou imenso, só para ver isto, houve dois homens ali que deram 35 dias de trabalho cada um, gratuito. Mais do 35 mês. Dias de trabalho. Mais do no princípio aconteceu assim, quer dizer, as pessoas começaram a aparecer, sim senhor, mas depois chegava a determinada altura, um pedia hoje, outro pedia e amanhã, não sei o quê, não sei o quê. E às tantas diziam, mas porquê a gente precisava ter aqui uns homens, porque a gente chega lá, não tem ninguém, vamos embora. Então falei com o senhor engenheiro ali do... como é que eu sei? Lídio, não sei mas, o da Câmara, da Câmara, não? Não, das florestal. Da florestal. O senhor do continente já morreu. E então... Ele dizia, se tivesse uma dúzia de homens aqui, um mestre ou dois, uns serventes, a gente quando chegava lá ajudava sempre, tem sempre gente, pronto. E foi assim, falámos e eles puseram também lá, pagaram dois mestres, salvo erro, dois ou três, talvez dois mestres e quatro serventes. O senhor Fata lembra-se mais ou menos quantos anos é que se conseguiu pôr aquilo da maneira que é hoje? Bem, já tem vários asfaltados, que já foram asfaltados na altura, não se asfaltou nada, não é? Mas desde a canada dos 40... até... Portanto, está a falar em 70, é à volta de 46 anos que existem estes acessos? Sim, esses acessos começaram há 46 anos. Há 46 anos. Começaram há 46 anos, começaram em 74, precisamente há 46 anos, em novembro, fez agora no princípio. Não é que nem interrompei a sua ideia, quando é que é formado o Grupo Folclore? Quem que é? Em 74, também. É tudo mais ou menos naquela altura. É, foi naquela altura que a gente andava a fazer bodores ainda, não é? Aqui eu comecei a falar com alguns rapazes, mas a gente se vai fazer, estou pensando, já tinha falado com o Sr. Amâncio e com o Sr. João Machado. E nasce porque, Sr. Padre, havia já grupos que se juntavam e cantavam as modas regionais, mas nunca era uma coisa muito séria? Não havia muito, havia o grupo de baile da Canção Regional de Xerense, e o baile de cantares da Ilha Terceira, e havia um de crianças no ténis, que era o...
um grupo de crianças de, ah, no, de, aqui no Law Tennis Club, Club, exatamente, Club, exatamente, que era daqueles anexos do, um dia do São Gonçalo. São Gonçalo, é verdade, eu lembro-me ainda dos campos de tênis. Pronto, mas então, o que é que ia dizer? Eu ia perguntar porquê é que nasce o grupo, havia necessidade... Mas tu tinha-me feito uma pergunta antes, que ainda cheguei a responder. Oh, cheguei, querida. Chegou. Por simples, eu estava a perguntar quanto tempo é que tinha levado para fazer aqui. Não, foi 46, até hoje em dia, pronto, se calhar... Sim, mas estou dizendo o tempo de realização, como disse, foi à volta de dois anos. Pronto. Não, a gente fez, abria aqueles caminhos todos, da canada dos, começar com a canada da Misericórdia, depois virámos para o lado das 11, virámos para o lado das 10, e viemos até à canada dos 40, subimos até acima à canada dos 40, e portanto em 76 tínhamos mais ou menos aquilo isso feito. Aquilo é um caminho que abrange praticamente a freguesia toda, que vai sair toda, até lá acima. Ao fim da freguesia. Exatamente. Atravessa tudo por baixo, desde o... É verdade. Pronto. E é paralelo à estrada, principal e até às vezes costumo, não sei se já reparaste neste pormenor, normalmente a estrada, a estrada regional nas Duas Oliveiras está limpa, não tem posteiras, não tem, e sabes porquê? Não. É porque as pessoas, o gado pouco passa na estrada principal, porque ele atravessa. Conseguiu desviar-se. Desvia, portanto, okay. tem as Duas Oliveiras, tem a estrada de mato, a estrada que eu chamo a estrada das Doze, tem o caminho de cima, é verdade, e para a estrada regional tem aquela outra por baixo. Exatamente. De maneira que os lavradores normalmente não vêm com o gado ao caminho. É verdade. Às vezes atravessam só porque têm que atravessar, vêm para cima, mas raramente. Bem, depois dá-se o sismo, a gente chegou até à Ribeirinha, sabe onde é que é a Ribeirinha? Sei, Ribeirinha, sei, sim, senhor. Tem um caminho asfaltado. Onde mora, a gente chama o Baleia lá em cima. Exatamente, sim, é mais a Ribeira Grande, mas pronto, depois a Ribeirinha é outra mais... Pronto, mas é assim, é para aí, vai-se para aí abaixo, está asfaltado e vai dar... Chegamos até aí, e abrimos um bocadinho para cima, mas chegamos a abrir tudo. Dá-se o sismo. A junta de freguesia foi falar comigo, dizendo-se, padre, precisava a sua ajuda para ver se a gente abria agora aquilo até à Ribeira das 14, porque as canadas, as paredes caíram com as soldas perdentes, as pessoas não se podem servir, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê mais. Pronto, e lá abrimos até à Ribeira das 14, está até ao princípio da Serreta, está lá, está aberto, por aí fora. Mas depois tínhamos feito um outro problema, acerca do grupo folclórico. O grupo folclórico, exatamente. A gente já vai fazer as lutas, comecei a falar com alguns rapazes, porque eu pensei, naquela altura, quem é que cantava, no tempo que eu estava no seminário, nos anos 60, pouco se cantava modas regionais. Estou a pensar, por exemplo, a gente ouvia às vezes na rádio o Avelino Teixeira, que está no Canadá. Exatamente. O António Borges, Anália Barros, Antonino Lobão. O Francisco Xavier não era muito de modas regionais, era mais de fado, não era o... Um que morava ali. Há um que cantava muito bem a Malagueira. Não, como é que se chama? Não era? A Malagueira Salerosa, que era o Manuel Marques. Não, o Manuel Marques era lá de cima de São Bento. Mas isso cantava. Isso era um vizinho dos companheiros, pouco cantava os modos. Cantava, às vezes cantava modos regionais, mas pouco cantava modos regionais. Exatamente. Pronto, então, como havia tocadores de viola nas Doze Ribeiras e bons tocadores, não é? O Diamantino e o tio, o senhor, mas estavam a viver em Angra. O Diamantino ainda é vivo, ainda é vivo. Estavam a viver em Angra. O pai do Diamantino e o irmão estavam nas Doze Ribeiras. Eu falei com o meu senhor, muito bem, se a ideia surgir, a gente organiza o grupo folclórico. Fizemos o primeiro ensaio, nunca mais me esqueço, no dia 14 de abril de 1974, portanto, 10 dias antes do 25 de abril. 25 de abril, ó. E vamos ensaiar e apresentámos publicamente no dia 5 ou 6 de agosto de 74. Ok. 4 meses ali ensaiando. Exatamente. Quantos elementos? É que o seu padre recorda-se que na altura. À volta da fundação, de 40, tínhamos à volta de 40, bastante, precisa, à volta bastante. De 40. Na altura havia facilidades em. Tínhamos jovens, a gente depois. E começaram com modas, com quantas modas regionais? Meia dúzia com delas? Com 13. Uma dúzia delas. Mais uma dúzia. A recolha foi feita só do cancioneiro da Ilha Terceira ou andaram um pouco por todo o arquipélago? Não, nós fizemos só da Ilha Terceira. E aqui foi um bocadinho. Porque a minha ideia inicial não era essa. A minha ideia inicial era fazer um grupo mesmo à antiga. Mas o Sr. Amâncio, que tinha experiência, tocava no baile da Canção Regional de Cheirense, de Recreio dos Artistas, dizia: ah, o senhor padre, isso não vai dar certo. O turismo. E realmente a delegação de turismo teve ali nos anos 50, finais dos anos 50, salvo erro, ao princípio dos anos 60, tiveram um grupo folclórico à antiga, um grupo, não chamava folclórico, um grupo de baile à antiga, ao baile direito, até com pessoas de São Bartolomeu e da Terra Cheia, enfim, pronto.
Mas isso, os bailes à antiga tinham, eram feitos num outro contexto e as pessoas iam com muito tempo a ouvir e cantar e pronto. Não tinha muita aceitação, mas era isso? Muito tempo a cantar, mesmo a moda, pronto, aquilo depois não passou a ter muito interesse, uhum. Porque hoje a gente, se quiser apresentar, para não enfastiar, é uma moda em princípio média 3 minutos, uhum. Mais do que isso é não. Verdade, é verdade. Mas isso começa a enfastiar, não é? Pronto, então... Eu pensei que se fosse assim, e nós fizemos muito, foi quase uma cópia do baile da Canção Regional de Xerença, de Repeiros e Ortiz. Só houve duas modas que eram diferentes, que a gente meteu, que foi a praia e o casaco, uma bela aurora e o casaco, que eram diferentes, ou a praia, assim, uma delas, talvez a praia, já não sei bem quais são estas duas. Mantiveram sempre o mesmo traje, mas, ou uma altura também de traje? Não, tínhamos, era um traje também à semelhança dos Arqueiros Artistas. Que eram as saias vermelhas. Os Arqueiros Artistas tinham uma aplicação nessas sainhas, das mulheres tinham uma aplicação de mom cares, e a gente pôs uma aplicação de hortênsias. Hortênsias. Aplicámos um hortênsia, aplicámos um hortênsia. Mas eu nunca fiquei muito contente com aquilo, mas não, era aquilo que o seu padre queria. Não, para... não era bem a ideia. E claro que temos que arranjar roupinhas baratas, uhum. Aquilo eram uns vampiros que eram, e as blusas das mulheres foram feitas com lençóis, uhum. Que o alemão nos trouxe da base, uns lençóis de terilene muito bons, faziam umas blusinhas que eram uma maravilha, aliás, não é? Sim, eram muito bons na altura. Pois, foi assim, quer dizer, as coisinhas baratas. Então, né? A sua ideia era sempre, no grupo folclórico, recriar trajes do nosso dia-a-dia. Exatamente. De trabalho, de domingo, de festa. Sim, com certeza. Ou seja, aquilo que nós usávamos na altura. Pronto. Aqui na nossa ilha. Exato. No ano seguinte, portanto, isto foi 74, já no inverno de 75, a gente começa a ensaiar o baile antigo, o baile direito. Uhum. O Sr. Massa até que mandava, eu fui consultar aquilo que podia consultar, que é um trabalho que está ainda muito bem feito, considero eu, como é que se chama aquilo, no boletim do Instituto de História da Ilha Terceira, sim, de 1955 ou 56, que é do Tenente Luís Machado de Ferreira Drummond, uhum. Não é Ferreira Monte antigo, é outro, que é militar, que fez agora 100, há dois ou três, há uns 3 ou 4 anos atrás fez 100 anos, até o Neves Leal, que é de São Sebastião, publicou São Sebastião. Muitas coisas sobre António ele. Neves Leal. É, exatamente. Então, pronto, e o Sr. Amanso também lembrava-se de algumas coisas, o Sr. Machado também, e nós reconstituímos a primeira parte do baile, porque antigamente o baile tinha a sua regra, começava na charamba, depois tinha a seguir o virar do baile ao São Miguel, também em algum lado chamam os mares, depois vinha a seguir o Samacaio, a seguir a Triana e a seguir a Chamarrita, e esta era a primeira parte. Vá bem, um bocado de tempo, na Chama, por exemplo, que cantavam todos os cantadores que sabiam cantar, não é? Primeiro os homens, se fosse 6 ou se fosse 8, eram 8 vozes a cantar, e depois as mulheres, levavam um tempão para cantar, a antiga era assim. Depois a segunda parte começava sempre no pezinho e acabava na sapateia, então a gente meteu outras modas, fomos meter, mas a gente ensaiou o baile direito, ensaiámos só, ou o baile antigo, ensaiámos só a primeira parte. Depois, isso em 75, 76, fazíamos então a apresentação com os dois bailes, uma coisa e outra, para mostrar uma coisa e outra. Depois em 76, a gente, quando tem um grupo, se a gente quer que o grupo continue, a gente tem que pensar na sucessão, uhum. Quem é que vai suceder, não é? Porque senão depois os elementos passam, e as violas eram raras, eram poucas já, não havia aquelas, o Sr. Massa entretanto tinha saído, o Jean Machado também já não podia muito, mas ainda podia, e então pensei, gente, vai fazer uma escola de viola, uhum. Mas ainda antes, para perceberem isto, quando foi para fazer os trajes, foram baratinhos. Aliás, aconteceu a mesma coisa com o futebol. As pessoas... mas havia, por exemplo, eu estou a ver uma família, que era a família mais numerosa lá das 12 Ribeiras, na altura, tinha 9 filhos, uhum. 9 ou 10, é 9, parece. E eu reuni com os pais para saber as coisas, e um pai disse-me, com toda a razão, naquela altura era mais jovem, não compreendi bem a opinião dele, disse, não pode, os meus filhos vão sair, porque eram 3 filhos, 2 filhas e o rapaz que estava no grupo, porque isto para a minha família é muito dinheiro, né? E depois acho que mais um ou outro começou e disse, não há problema nenhum, envolvo. Eu, na altura, já era padre, portanto já recebia algum dinheirinho, não era muito, mas pronto. Eu vou pagar as despesas todas,
e o grupo depois vai pagando aos poucos, à medida que pagar. Mas é que quando chegou a 76, o grupo já tinha pago várias atuações, já tinha pago todo o traje, e assim, agora vamos, eu tinha já uns dinheirinhos, a gente vai investir este dinheiro que tem na escola de viola, para gratificar os monitores, que era o Tejão Machado e o pai de Diamantino e o irmão dela, gratificar, e foi assim, e fizemos a primeira escola de viola para jovens. Era uma forma de assegurar a continuidade. 76 a 77, entraram à volta, eu tenho lá as fichas de inscrição deles ainda, lá nos arquivos, que tinha sido arquivado, eu estou cheio de papéis, mas depois quando a gente precisa, lá estão. É verdade. Então, pronto. E dessa escola de viola, que não foi a primeira existente na ilha, porque tinha havido uma na fanfarra operária, mas foi a primeira da ilha a dar frutos, porque a da fanfarra operária era, quem era o monitor, era o mestre de viola Laureano Correia dos Reis. E ele lamentava-se, porque normal, quando se começa a aprender a tocar viola regional, tem que se começar pelo violão primeiro. E então lamentava-se, rapaz, quando sabem os acordes de violão, já nem querem ir para a viola, querem ir para os conjuntos modernos, exatamente, não é? E, por exemplo, um deles foi que já morreu, o Kik, não era Kik? O Kik. Para a grande escutante. O Kik, exatamente. O Kik era um deles, por grande exemplo, não é? Foi dessa primeira escola. Verdade. Então, nós, a Escola das Viola Ribeiras foi a primeira a dar fruto, e o grande tocador que saiu de lá, havia mais um outro, mais todos os rapazinhos jeitosos, mas foram um pouco a nadar, outro para a América, já não. Mas foi o Carlos Valadão que morreu agora, Carlinhos, como a gente chamava. Não? Esse foi, exatamente. Foi. E depois a seguir, nós fizemos para crianças, saí dois tocadores bastante bons, mas um desistiu depois, que é o irmão de Carlinhos, o Jorge, uh-huh. Esse depois desistia, assim, tinha jeito para, e eu, Luís é um grande tocador de viola, Luís Cabral, Luís é um grande tocador, e a filha está toda entusiasmada, a filha está bem entusiasmada, toca muito bem, a Mariana, exatamente, tem sempre muita vontade. É verdade. E foi assim, quer dizer, depois, mas depois, eu como tinha, eu era secretário do Sr. Bispo na altura do Grupo Folclórico, era secretário do Sr. Bispo, e portanto nós contratámos a Diocese, abrange as ilhas todas. Exatamente. E portanto eu acompanhava o Sr. Bispo quando era para as visitas pastorais, e comecei a pensar, porque é que a gente não vai fazer? Vou fazer aqui um grupo regional, mas regional da região, digamos assim, vamos apresentar. Nós interpretamos em Modas da Ilha Terceira, porque aquelas são as nossas. Mas vamos meter uma, pelo menos uma de cada ilha. Dentro do semelhário, não? Não. Estou dizendo o grupo das 12 Ribeiras. Das 12 Ribeiras, exatamente. E então, comecei a contratar colegas, e a fazer algumas recolhas, até no Rádio Clube Blanco havia algumas gravações, e comecei a ensaiar. O Carlinhos já sabia arranhar mais ou menos na viola, e começava, arranjava as gravações, e depois ia ter o Carlinhos, depois os outros jogadores já não tinham, o Sr. Mano já não estava no grupo, e os outros já não tinham pachorra, porque está a ensaiar coisas, é muito... É moroso, e tem paciência. As pessoas mais velhas não têm tempo para jovem. Pronto, e ensaiámos, começámos a ensaiar, e fui pedir depois a pessoas, como na Ilha Terceira, a gente de todas as ilhas, procurei informar de onde é que tinha gente que soubesse, e depois fui pedir pessoas que nos ensaiassem, que nos ajudassem. Modas das outras ilhas, a balhar a coreografia delas, né? Eu lembro, por exemplo, de São Jorge foi a senhora Eva Regalo, que tinha uma escola ali ao pé da fanfarra. Sim, senhor, ela ainda é viva. Não, já morreu. Já morreu. Estou a lembrar de um outro, senhora Regalo, que toca piano. Sim, é uma outra. É outra. Não sei se é parente dela. É. E são parentes do padre Adão. Exatamente. Que também já faleceu. De São Miguel, um rapaz que estava na tropa do grupo de relva. João, qualquer coisa, não conheceu a coisa. Das Flores, foi um senhor albano que morava lá no Pico do Urso, em frente à casa do senhor Bispo. Sempre tinha vindo, havia um casal. Sim, senhor. Havia um casal. Lembras de um senhor Pinheiro que morava lá no Pico do Urso? Foi para a América. Não me recordo. Não, e uma senhora Adelaide. Também não me lembro. Não me lembro da senhora. Ele sai do Pico do Urso, portanto, o cisma em 80 e tinha para aí uns 13 anos. Quando saíste do Pico do Urso. Deixa-me falar de gente ainda que havia ali antes do sismo. É, foi ali. Portanto, havia ali um casal que havia vindo, um senhor albano que era de Lajedo das Flores. Ele e um outro, já não me recordo quem era a outra pessoa. Eu pedi ao padre João de Jesus Lourenço, que era o parque da Ponta Delgada, que me mandasse uma gravação com modas de lá. E pronto, aí gravámos duas das Flores, o Rema. Então o grupo acabou por ter modas de todas as ilhas? Todas as ilhas. E é curioso, e agora já vou reparar ali. É curioso que há uns meses atrás houve um programa na televisão que foi organizado por um tal Filipe Fonseca, salvo erro, com modas de todas as ilhas.
Agora, há pouco tempo na televisão, até quem fez a apresentação foi o Vítor Rui Dores. Ah, sei quem é o Vítor. E é curioso. Tem problemas engraçados. Depois comecei a pensar, pois o nosso grupo foi o primeiro que fez uma gravação de conjunto de modas de todas as ilhas. E fizemos depois. Quando o primeiro LP que o grupo fez, foi em 80, quando nós fomos ao Algarve. Então foi ali a seguir ao sismo, seu padre? Foi logo a seguir ao sismo, o Festival do Algarve em setembro. Uhum. Quer dizer, foi uns meses, sim, sim, nove meses depois. Eu tinha falado que o grupo é federado, é o primeiro grupo a ser federado dos Açores, em 77, portanto tínhamos ido ao Algarve em 77 e o Presidente da Federação falou-nos na federação, se a gente queria entrar na federação, e lá entramos e fomos considerados sócios fundadores do grupo. Da Federação, melhor dizer. Depois, quando vim para cá, conhecia muito bem o Sr. Fernando Dutra, que era Presidente da Câmara, da Horta, e que estava à frente do grupo folclórico da Candelária do Pico, e depois se federaram, e eles também são considerados grupo, são os dois mais antigos federados na Federação. Está a falar a nível nacional? A nível regional. Regional. Uhum. A Federação é a nível nacional. Bem, então, falei com o Presidente da Federação, disse, a gente vai ao Festival do Algarve, como você sabe, gostaríamos de fazer uma gravação. E ele depois fez contactos e este telefona-me a dizer, olha, ou escreveu, já não sei bem como é que foi. Contatei a Arnaldo Trindade, na altura era uma grande discográfica, digamos assim, das principais, ali a Valentim de Carvalho, era das mais... Falei com a Arnaldo Trindade, e vocês têm a possibilidade de gravar em tal dia assim assim nos estúdios da Arnaldo Trindade em Lisboa. E foi logo a seguir ao festival, íamos para Lisboa e gravámos, até deu a ver quando a gente foi fazer a gravação, o técnico estava lá e disse, mas os senhores querem gravar isto tudo hoje, nem tem tudo ensaiado, a gente vai gravar tudo hoje. E gravámos 12 modas num LP, que nós temos da Arnaldo Trindade, um Orfeu, não é que era a Marta Castilho, era a Marga Orfeu. Eu agora até pedi ao Emiliano, o Emiliano foi-nos acompanhar, o José Evelino já cantava com o da Fonte da Praia, estava connosco desde 79, Chique, mas ele naquela altura não pôde ir connosco, e então foi o Emiliano Tostes, era um rapazinho que estava a começar as suas atividades, pronto, e ele foi connosco também, e eu pedi ao Emiliano Tostes que me fizesse um CD, cópia, para não se perder, e fez, como também fez numa gravação que eu fiz num ensaio das 12 Ribeiras do Grupo Balha Antiga, foi tudo num ensaio, mas está engraçado, que era um documento que eu tinha feito numa cassete em 75, fim de 75, princípio de 76, sempre qualquer dia esta cassete vai à vida, é melhor, exatamente, pronto, é já fez também, e agora fez, temos esses dois CDs. Vamos concluir a nossa conversa, não é? Porque o seu padre tinha aqui uma vida para contar. É 11h30. Vamos concluir a nossa conversa da maneira, se calhar, que deveríamos ter começado. Como é que foi a infância do seu padre João de Brito? Foi nas 12 Ribeiras? Sim. Era o filho de quantos irmãos? Era o filho, portanto... Eu sou o mais velho de três filhos. Três filhos? Quatro filhos que meus pais tiveram, mas a menina era mais nova, morreu. Então eram três rapazes e uma menina? Era, mas a menina, infelizmente, que a gente tinha todos os anseios muito... Pois. De termos uma menina, já tinha 7 anos quando ela nasceu. Mas ela nasceu de pés e era muito grande e acabou por... foi um parto muito difícil. Foi uma infância com minha mãe, normal como outra exatamente, criança. Com certeza. A jogar a bola, eu era o mais velho. A saltar os cerrados. Meus pais casaram em 33, meus pais casaram em 33 e só nasci em 45. Meus pais já tinham perdido, 12 anos depois, quase 12 anos depois. Foi projetado, foi bem projetado. Nós tinham perdido a esperança de ter filhos, jogavam que naquela altura não havia tratamentos, estavam convencidos que não iam ter filhos, não é? Pronto, entretanto nasci eu, depois nasceram dois irmãos que eu tenho vivos, que tenho na América, que tenho em São Miguel, nasceram a seguir, só me fazemos diferença a partir do dia 20 do mês que vem, estamos só com diferença, o mais novo tem, São Miguel tem, fica com 73, com 74, então, ali, dois, três anos de diferença, quer dizer, com 73, exatamente, o que está na América fez 74 em setembro e tem 75, não é? E até então, abril, tudo, quando tudo eu faço, escadinha. Tudo escadinha, exatamente. Bem, pronto. Eu, como era o mais velho, ia para as terras do meu pai, e os outros também, e sou meio que não ia muito, porque tinha uma asma muito forte, era muito complicado, eu gostava na América. Mas ajudava naquilo que podia ajudar, e enfim, pronto, e foi assim. Fui para a escola,
Meu pai não sabia ler nem escrever, uhum. Parece que em tempos ele sabia assinar o seu nome, mas depois acabou por não usar, acabou por não saber já escrever, para o fim da vida já não sabia, mais tarde deixou de saber. A minha mãe tinha só o terceiro ano. Uhum. Pronto, olha, eu acho que Deus me deu inteligência e eu... E foi crescendo, porque... E vontade para trabalhar. E porque o sacerdote, seu padre? Porque o sacerdote também... Nunca pensou quando era novo e jovem? Não. Casar, ter filhos, ter uma família? Sim, sim, normal. Normal, como nos outros casos, não é exatamente, era assim. Sim, eu nunca tinha pensado em ir para o seminário. Sim. Portanto, o Cipriano... Rapaz, que morreu infelizmente no ultramar, o Malferes, que eu tinha aquele Cipriano, um irmão de Jacaneta. Jacaneta. É o irmão dele, exatamente. O mais novo, o Cipriano. Tem um sobrinho que é Cipriano. Tem, é, são, portanto, é o Chico, o Cipriano e o Luciano. E o Luciano, exatamente, são filhos de José. Então o Cipriano um dia diz-me assim, opa, disse, ó João, eu vou para o seminário de magazine comigo. Eu disse, ah, nunca pensei nisso. Mas que lhe, olha, eu até gostava de estudar, mas que lhe até vou pensar. Até vou pensar. E falei com os meus pais. Nós terminámos a escola primária em 56, naquela turma dos rapazes, porque havia uma sala para rapazes e uma sala para raparigas. É verdade. O professor dava aos rapazes e uma professora dava às raparigas. E éramos os dois melhores alunos daquela. Pronto. A gente diz estas coisas, não é para vaidade, mas... Não, mas é verdade. É verdade, era a verdade. Só constatar a realidade, exatamente. Como alguém dizia, a humildade é a verdade, não é? Exatamente, pronto. Exatamente. E ele diz-me, pronto, não está aqui. E pronto, eu pensei, falei com os meus pais e coisas, e eles concordaram. Mas em 56, abriu em Ponta Delgada o seminário menor, naquele ano, 56, 57, foi o primeiro ano letivo. O meu pai, ouvi dizer que o senhor que ia para São Miguel o primeiro ano e que, portanto, que não tirou-me da mente ir naquele ano para São Paulo. E eu convenci o Cipriano a esperar também, esperámos mais um ano. No inverno íamos, quando andava para trabalhar nas terras, íamos um dia ou outro à escola para não esquecer as coisas, uhum, que a gente tinha aprendido, uhum. Então já fomos em 57, 58 para o seminar. Já aqui em Angra? Não, para São Miguel. Ah, para São Miguel. Sabe, uhum. Começou lá e tem toda a razão por ser assim, uhum. Claro, houve aqui muita gente da terceira que não entendeu muito bem. Fez o seminar todo em São Miguel, seu padre? Não, não, naquela altura era só os dois primeiros anos. Já entendi. Só os primeiros anos. Eu me via aqui no seminário de Angra, e quando vim para aqui em 59, 60 para o terceiro ano, depois de vir São Miguel, salvo erro, havia 160 alunos aqui em Angra. Pá. E em São Miguel havia talvez uns perto de 60, porque tínhamos, quando, eu vou dizer, quando fui, eu tenho uma fotografia do primeiro ano do seminário, com os alunos do primeiro e do segundo ano, aqueles alunos do primeiro e do segundo ano éramos 69, 33 do primeiro ano, que era o meu curso, e 36 do segundo ano, 36 do segundo. A maior parte dos alunos era São Miguel, porque naturalmente a gente sabe que São Miguel tem metade da população dos Açores, ou mais metade, talvez, se calhar, hoje acabas de ter mais de metade. Bem, e foi assim, naquela altura também abriu o seminário de Praia da Vitória. Então acabou, pronto, entre aspas, não é? Acabou por ir para o seminário, acabou por ser por uma brincadeira, digamos. Sim, foi o colega que me disse assim, olha... E nunca pensou em desistir? Era sempre ir até ao final. Nunca pensei em desistir, quer dizer, a gente via colegas a desistir, porque, vamos lá ver, daqueles 33 que foram para o seminário, naquele ano, só se ordenaram 5. Epá, foi uma minoria. No meu curso tornámos 9, mas depois foi eles que vieram mais tarde. O que era o seminário na altura? Era uma forma daquelas famílias que tinham menos meios de poderem dar um estudo aos filhos? Na maioria das instituições? Não, mas hoje, para as pessoas que vivem neste tempo e que têm as escolas públicas... Uhum. Hoje é diferente, não é? Oficiais, com estudos pagos e tudo mais. Eram poucos alunos que iam estudar. Uhum. E raparigas poucas e pouquíssimas, não é? Rapazes iam poucos e raparigas iam pouquíssimas, não é? Lá nas 12 feiras não me lembro nenhum rapariga. Mas, na sua opinião, mas iam para o liceu ou para a escola industrial. O que é que se devia, por exemplo, de 33 só 5 a que serem ordenados? É por isto que a gente não pode tomar uma decisão importante. Enquanto somos crianças ou somos jovens, uhum, ou adolescentes, a gente só toma uma decisão lá para diante, para os 20 anos, 20 e tal anos, é que a gente decide, não é? Mas normalmente, naquela altura, pois havia muitos colegas que desistiam no 8º ano do seminário, correspondeu ao 12º ano. Uhum. E o aluno que saísse com o 8º ano do seminário, estamos nos anos 60, numa altura em que já havia a guerra colonial, uhum, ia para o serviço militar como alferes miliciano.
entrava como aspirante oficial, depois já tinha um certo quando, estatuto. Ia, quando era colocado no ultramar já ia para o Alverno e ganhava muitíssimo bem. Uhum. Mas ainda que eu, muitos jovens, vamos lá, que eu estava o ano, a gente andava ali à volta dos 20 anos, 19, 20 anos, começaram a pensar, por exemplo, aquele que me convidou a vir para o seminário acabou por desistir no Tabuã. Infelizmente 15 dias depois está em Angola num acidente de aviação, acabou por morrer. Não é? Mas pronto, é assim, a vida é assim. E para as pessoas que dizem, vou para o seminário para aproveitar os estudos. Eu acho que não. Porque havia uma grande disciplina, a gente ia com uma vaga ideia, não é? Mas a decisão só se toma mais tarde. Exatamente. Só se toma mais tarde. E depois também o seminário, o estudo era mais barato. A vocação, quando lá está, a pessoa acaba sempre por seguir aquilo para o qual está vocacionado. Sim, sim, sim. E gente... continuar ou não, não é? Sim, claro que a gente, em todos os aspectos, isso bom, que não será a mesma coisa no casamento, será a mesma exatamente, coisa. Exatamente, exato. Então, é só outra, mais uma opção. A gente às vezes dizia, se eu tivesse tomado outra opção, se calhar era melhor, não exatamente, é? Exatamente, exatamente. Mas, pronto, quer dizer, a gente tem coisas boas e coisas que não são não tão boas e falhamos também, porque é pouco é ser verdade. Humano falhar nisto, naquilo, naquela é verdade. Mas eu nunca me arrependi de ser padre, porque eu entendo assim, entendo que a minha vida é para ajudar os outros, uhum. não é? E ajudar nas diversas dimensões. Uhum. Hoje olho para trás, sou um velho, olho para trás e sinto-me feliz, e sinto-me feliz por isto. Sente-se realizado? Não totalmente realizado, porque no aspecto espiritual as coisas estão muito mais. Uhum. Mas há coisas que não dependem do Senhor. Não, depende estou todos a falar nós. Em relação àquilo que depende de si. Depende de todos porque nós. Nós, quando fazemos uma coisa, se tudo dependesse de nós, se calhar as coisas correriam melhor. Depende. Mas há fatores que nunca não, dependem só de nós. Depende não é? De todos nós. Pois não é? É isso. Quer dizer, e há coisas que aprendi. Sabes que eu fui professor de educação moral no liceu durante 28 anos. E eu não concordo muito com esta coisa de facilitar o ensino aos alunos, uhum. Tudo muito à base da imagem, a imagem passa, a gente gosta muito de ver muito bonito a imagem, mas a imagem passa, uhum. E não nos leva, não nos faz pensar, e eu acho que hoje o grande mal do ensino, da educação, não é, o grande mal da sociedade, das pessoas, por exemplo, ser abstencionistas, quer dizer, as pessoas não aparecem, nem sequer bem votar, aparecem, uhum. Não é? É verdade. É verdade. Homem, não custa nada. É, quer dizer, pronto, é porque a pessoa não pensa. A pessoa, se pensasse, não estava à espera que os outros cumprissem os seus deveres e ele sofreu isso, por exemplo, no aspecto religioso. Já assim, há muitos católicos que acham que os outros é que têm que cumprir os seus deveres, uhum. E eu vou usufruir quando precisar. Uhum. Não pode ser assim. Não pode ser assim. Eu não vou entrar para esta via, porque nós às vezes à noite lá em casa nós debatemos este assunto, claro que cada um tem a sua opinião e eu sei que é completamente, é complicado, por exemplo, quem está à frente da igreja decidir as regras e as normas e o que é que deveria ser, porque aqueles que estão, se calhar também ficaram melindrados porque os outros que não estão usufruem enquanto precisam, isto é um ponto que a gente... Não, é que, mas é uma coisa que a gente tem que pensar, que a pessoa que pensa, por exemplo, nosso trabalho, uhum. Será que há alguém que vai todos os dias para o trabalho contente e satisfeito? Não, não, não vai. Mas penso, sabe, tem que trabalhar. Há uma mentalização que nós temos de ter. Tem deveres a cumprir. Exatamente, é verdade. Tu fazes isso é porque gostas. A questão da vez do grupo folclórico, os meus colegas dizem, mas eu faço isso é porque gostas. Não, faço isso porque é importante. Exato, porque sabe o que eu gosto de fazer à noite, isto é com toda a sinceridade. É ir para a cama mais cedo. Acredito. O que eu gosto de fazer à noite é ir para a cama mais cedo. Exatamente. Mas é assim, quer dizer, portanto, eu acho que a gente tem e os pais que estão a educar filhos devem criar nos filhos a ideia, há deveres a cumprir, uhum. E a gente tem deveres a cumprir, pensar, ajudar, pensar, pensa bem nisto, ora, se o pai não trabalhasse, a mãe não trabalhasse, uhum. A mãe se fizesse só o que apetece, mesmo até às vezes pedir ao filho ou à filha que faça, que ajude nisto, naquilo, naquele outro, desde pequeninos, mas pronto, olha, se o pai também fizesse assim, a mãe então não tinhas a comida feita, não tinhas nada feito, pronto, eu até às vezes costumo dizer que cada passo que nós temos às vezes preguiça para o dar, se fizermos um esforço de nos levantarmos e darmos aquele passo que não queríamos, pois. Se calhar vai melhorar muitas outras coisas a seguir a ele, que é mesmo assim. Há pequeninas coisas, há pequeninas coisas. A nossa sociedade está complicada, isso é que está complicado. Há certos aspectos que está a melhorar. Está. Sim, não é tudo, não está tudo. Mas está, por exemplo, o aspecto ambiental, acho que está a melhorar, a gente vai, eu quase todos os dias venho, já fui lá abaixo, hoje vou lá, eu fui lá abaixo, sabe o que é que eu vou lá abaixo fazer? Ver se tem lixo que o mar tenha trazido para juntar.
Por isto aqui é uma zona, portanto, desagou aqui três ribeiras. É verdade. E se fores lá abaixo não vais encontrar lixo nenhum. O que é que vão fazer aqui já agora? Aqui não sabem o que se vai fazer. Agora está-se a aproveitar, porque tem aqui areia boa, para a gente tem usado esta areia, desde já foi tudo escavado. Isto é um areião que dá. Se fosse para comprar todas as coisas. Pronto, é assim, olha, é deste areião que está aqui. Já vi, é boa. Está aqui, que é para depois apertar aqui esta parede. E misturado com cimento, isto faz uma massa que é uma maravilha. Hoje, exato, para as obras, a comprar isto, é uma coisa. É verdade, é verdade. Sim, mas é que é assim, isto para dizer o seguinte: eu sinto-me feliz porque eu procurei viver a minha vida. Claro que o meu campo específico é o campo espiritual, não é? Ou o campo pastoral, que também tem outras coisas, mas dediquei-me um bocado ao aspecto cultural, no aspecto do... Teve diversas vertentes da sua vida. Eu trabalhei muito e colaboro com outros grupos e com o governo regional e cursos que fazer para fora e tudo mais, e coisa, para ajudar na imigração, as coisas dos grupos folclóricos, não é? Pronto. E esse aspecto cultural, no aspecto desportivo, no aspecto ambiental. E socio-promocional, essas obras que tenho colaborado para aí, tenho feito, quer dizer, em vez de fazer uma caminhada, vem para aqui trabalhar um bocado e uma boa caminhada. Ei, caralho! João de Brito Menezes. Seu padre, João de Brito, como a gente tradicionalmente o chamávamos em criação. Quem é isso? Seu padre João de Brito. Seu padre João de Brito. Muito obrigado por isso. Éramos três padres na altura de João de Brito. Um está na América de sacerdócio, o outro morreu agora há uns meses atrás. Pronto, eu falei em particular na altura que o senhor ia ao Colégio de Santa Clara dar as missas no ginásio, que aquilo na altura fazíamos a missa no ginásio. E a seguir ao sismo. É verdade, a seguir ao sismo, é verdade. Ah, não foi antes do sismo. Mas fazia-se com o grupo, com as crianças, fazia-se porque a capela é pequena. Exatamente, era pequenininha. A capela era pequena. Mas, seu padre, muito obrigado por este momento. Desculpas, foi uma sequência. Não foi, e eu vou dizer uma coisa. Às vezes, corta que não interessar. E o que eu digo às pessoas é, cada parte que eu porventura possa cortar, perde-se. Perde-se o sentido da história e daquilo que nós queremos transmitir aos outros. Isso é a minha opinião. Portanto, tudo sim, que foi... um pouco das obras coisas que eu vou fazer assim, cada parcelazinha que nós promovemos na nossa ilha contribui para o bem de toda a ilha e todo o arquipélago e todo o país e do mundo, não é? É verdade. Pequenas coisas que a gente pode fazer. E houve um rapaz que era, não sei se era designer na Câmara, que um dia chegou ao balcão do trabalho e disse: o senhor sabe que às vezes vamos buscar vídeos seus para recolhermos coisas que não estão escritas nos livros e na história da nossa ilha? E disse: olha, fico contente por isso, porque temos muita gente na nossa terra que sabe de coisas e conta histórias que não estão documentadas, e estes vídeos são uma forma de levarmos até às pessoas o que foi a história da nossa gente e da nossa ilha. Seu padre, muito obrigado e haja saúde. Obrigado. Amigos, um grande abraço e até uma próxima, se Deus quiser. Até uma próxima.